maldito seja! Mexe isso daí! Esses dias acabaram. Tem alguma coisa. Mexe essa bunda! Já falei! Conseilleriez-vous du même auteur? Il fallait mieux articuler, cher ami. Chez nous, nos domestiques nous ont abandonnés les uns après les autres. Un domaine qui était après confisqué dans les détails et la hache. Alors réfléchissez bien. Ele continua a falar. Onde diabos estão eles? Desde a última reunião dos estados. Essas assembleias parecer ter caído em desuso, não hesitei em reestabelecer. Quelle est la raison de cette excitation? Une nouvelle révolte? Trará vigor ao reino e oferecer à nação uma nova fonte de felicidade. A dívida nacional, já imensa quando ascendi ao trono, cresceu durante o meu reinado. Devido a uma guerra isso levou ao inevitável aumento dos impostos, que se tornaram ainda menos com a sua distribuição de geral. Exageradas, se apossaram da imaginação pública. Mas ambas desinformam nossas opiniões, a menos que sejam sábias e moderadas. É com essa confiança, cavalheiro, que eu o chamei aqui. Eu acredito profundamente que o viagem dos dois primeiros estados, por fim, que renunciaram aos seus privilégios pecuniários, justificou essa confiança. Nous en a fait. Et puis, comment allez-vous en arriver là? Il se passe quelque chose là-bas. Reduções consideráveis nos gastos do Estado. Então, quem ou o que vai assumir o lugar? Outro rei? Um conselho de notáveis? Essa é a questão, não é mesmo? Trégua, então. Mas o que diabos é isto? O que é isso? Nós podemos resolver tudo sem violência, não podemos? Pegue ele, Hugo! Eu acho que não. Pegue ele, Hugo! Cuidado! Pegue ele, Hugo! Vamos ver do que és feito! Ele não pode enfrentar nós! Acho que hoje não é o teu dia. A sua saúde, cavaleiros.
Ei, rapaz! Para! O que está fazendo aí? Correndo. Ele está fugindo! Thank you.